Montagem de uma máquina de enrolar bobinas. Vou usar uma base de 40 por 23 cm, dois suportes de 20 por 9 cm. Vou usar um contador de voltas, esse contador manual acionado por molas. Vou utilizar um rolamento, uma broca chata para fazer o furo para o rolamento, uma peça para fazer a alavanca de metal, a parte de baixo vai ficar solta e a de cima vai prender. Aqui o eixo é a rosca sem fim, aproximadamente 30 cm. Mais uma peça para fazer a alavanca que vai acionar o contador. Utilizar porcas, arruelas, um parafuso. Uma arruela de madeira para segurar a bobina. O rolamento tem 22 milímetros e o furo dele tem 8 milímetros, mesma espessura da barra. Eu fiz um furo na madeira com uma broca chata para encaixar o rolamento. O furo vai só suficiente para encaixar o rolamento, não vai até o final. O rolamento não funciona corretamente como deveria, precisaria uma peça chamada mancal. Como eu não tenho mancal, ele vai servir apenas para centralizar o eixo e impedir a madeira de gastar. Aqui embaixo da tábua eu coloquei um parafuso igual a este. Tá fixo. E nesse suporte eu coloquei uma peça em forma de L de metal e fiz um corte no meio. Isso vai fazer um encaixe rápido aqui para a base. Coloco o suporte, encaixa na base e uma porca borboleta. Encaixa rapidamente, fica bem firme. Montagem da alavanca. Coloco uma arruela de 8 milímetros. Uma porca de 8 milímetros. Coloco a alavanca. Outra porca. Agora tem que travar as duas. Fica bem firme aqui. Aí está. Do outro lado, a mesma coisa. Do outro lado, coloca uma arruela e duas porcas. Ela vai encostar na arruela e vai prender com a outra, sem fazer muita força, porque precisa movimento aqui.
Para colocar a alavanca, vou colocar uma arruela por baixo e vai para a madeira, fixar na madeira. Vai ter que ter esse movimento e ela é acionada pela manivela. Aqui eu fixei o contagiros no lugar e encaixo a mola na alavanca. Para segurar o carretel com o fio, vou utilizar um parafuso longo, uma arruela de madeira, pedaço de carpê, coloco o carretel, uma arruela e uma porca. Isso é para o fio não ficar solto. Ele vai ficar esticado na hora de puxar. Aqui eu coloco uma arruela de metal, uma arruela de madeira para travar a bobina. Vou colocar um espaçador de madeira, um pedaço de cano, outro espaçador. Isso para centralizar a bobina. Essa é a bobina que eu vou enrolar. E aqui outra peça de madeira para prender ela. Aí vai duas porcas. Faz uma arruela antes. Encaixe. Colocar uma borracha aqui embaixo para diminuir o ruído. Tá pronto.